Fala galera, eu sou o Lucas Almeida, sejam bem-vindos a mais um vídeo e chega de ficar bravo que o seu ping tá alto, hein? Agora, sem desculpa, a Huawei trouxe para o Brasil o roteador AX2. Esse roteador é voltado para o público geral, com suporte a Wi-Fi 6 e suporte à rede Mesh. Eu vou mostrar para vocês nesse vídeo, mas antes vamos começar com o nosso tradicional unboxing. Então, vamos tirar ele aqui da caixa. A caixinha dele é bem bonita, bem minimalista. Tem algumas informações sobre o roteador aqui em cima, como o Wi-Fi 6, o HarmonyOS Mesh Plus e o controle dos pais, que é bem importante. Então, para a gente abrir, é basicamente a gente puxar aqui embaixo e aqui está o nosso querido roteador. Ele tem 4 antenas aqui, né? Só você mover ela aqui para cima. Olha só. Então, um design bem legal. A gente vai colocar na mesa para vocês verem como é que vai ficar. Bom, pessoal, cheguei aqui na minha sala onde eu vou instalar ele. Vou colocar aqui nessa mesa. A gente tem o cabo que vai para o computador, mas a gente usa muito Wi-Fi aqui. E a gente usa de outros roteadores que ficam longe. E com a tecnologia Mesh desse aqui vai ajudar muito quando a gente conectar o outro roteador. Basicamente, peguei os cabos e o cabo de rede aqui para energia. Vou montar ele aqui e já mostro para vocês como a gente configura ele, como é simples e fácil e as funções que a gente tem no próprio aplicativo da Huawei. Então eu já conectei todos os cabos nele e olha só que interessante, ele acendeu a luzinha vermelha, mas eu conectei o cabo de rede, de internet no roteador e conectei o outro cabo no roteador e no meu computador. E automaticamente ele já abriu no meu navegador aqui a página para mim fazer a configuração, como é muito simples. Mas como a maioria das pessoas costumam fazer pelo próprio smartphone, eu vou fazer junto com vocês pelo celular. Bom, é bem simples, é só você conectar o seu Wi-Fi na rede que ele gera. Então, se você tiver conectado a alguma rede, basicamente você se conecta à rede Huawei que ele vai criar. Bom, ele já criou a minha aqui, eu vou se conectar a ela e automaticamente você vai pro navegador e ele vai abrir aqui uma sessão para você. Então, você concorda com os termos de uso, clica ali em vamos começar, ele vai verificar sua rede, conectar com a internet e pronto, você já começa a fazer todas as configurações aqui. Então você vai poder escolher o nome da sua rede Wi-Fi, eu vou colocar aqui Huawei AX2, você coloca uma senha, tenta colocar uma senha bem segura e bem difícil, e depois só clicar em avançar. Avança de novo e pronto, a conexão já foi concluída. Ele já vai criar a rede com o nome que você colocou e também com o login que você definiu. E ele pede para você se conectar novamente ao Wi-Fi. Então é só você clicar e agora você coloca a senha que você definiu. O que eu achei bem legal é que ele tem um aplicativo Huawei AI Life. Então você consegue baixar ele na Apple Store ou na Play Store e fazer uma série de outras configurações aqui dentro. Então vamos permitir você conectado à rede, você não precisa fazer login nem nada, você pode exigir login com o seu Face ID ou com a digital do seu smartphone, mas ele já encontrou aqui o meu roteador. Você vai inserir a senha que você colocou lá naquele cadastro para não ter perigo de ninguém baixar o aplicativo e tentar alterar alguma coisa. E pronto, aqui eu já tenho dados de conexão, no caso aqui já está excelente, velocidade de download, velocidade de upload quando eu estiver usando e dispositivos conectados. No caso eu já tenho dois dispositivos, o meu smartphone e o meu computador, que já está conectado à internet. E aí você tem toda a velocidade e quais dispositivos. Ó, aqui ele já identificou o meu computador do escritório e o meu smartphone, o que é bem legal. Aqui você tem a função de controle dos pais, você tem o Wi-Fi de convidados, pode criar uma nova rede para quando você tem alguns amigos ou algum aniversário na sua casa e você não precisa ficar passando senha para ninguém, define uma senha qualquer e depois ele expira. Tipo, ele vai durar um dia, todo mundo usou, depois você não precisa nem se preocupar em vir aqui e mudar, não. Automaticamente ele vai expirar com a duração que você decidiu. Isso aqui é sensacional. Bom, e as primeiras impressões do aplicativo foi muito bem fluido mesmo. Você consegue até dar um up aqui e ver os canais de conexões, né? Ele vai funcionar tanto na frequência 2.4 quanto na 5 GHz, o que é muito bom mesmo. Agora é a hora que eu mais gosto, né? Vou testar a velocidade, vou ser obrigado a baixar algumas coisas, jogar um pouquinho e usar ele por um tempo e já volto a contar para vocês como é que foi essa usabilidade. E eu já me diverti testando ele, vamos para nossa análise e alguns pontos que a gente tem que citar aqui para vocês. Joguei um pouquinho de CSGO, testei algumas coisas, a gente trabalha muito upando o vídeo, então deu para testar demais o upload e eu já notei uma diferença significativa do roteador que eu usava. Realmente deu um upgrade bem legal. Bom, vamos lá.
Esse é um roteador realmente muito competente, que tem uma série de recursos interessantes, e isso tudo sem comprometer o seu design, que é bem bonito, ele acaba sendo bem moderno também, bem fininho e se encaixando perfeitamente na mesa da sua casa. E lembrando que também tem as entradas aqui, se você quiser prender na parede ou embaixo da mesa, onde você quiser. E pessoal, faz 3 dias que a gente já gravou esse vídeo e eu acabei comprando mais um que eu gostei, de verdade mesmo. Inclusive, vou deixar o link na descrição aí com a parte de promoção. Eu falei, ó, pessoal, é de promoção pra galera e tá na descrição. Confere aí os links na descrição. E agora eu já vou configurar o meu outro roteador. Essa caixa tá vazia. E esse aqui, ó, está o nosso novo roteador que a gente já vai ampliar ainda mais a internet aqui do estúdio. Então, bora continuar o vídeo. Pra vocês terem uma ideia, o Wi-Fi 6 traz uma série de melhorias na conexão da internet, com a velocidade 3 vezes maior do que a geração anterior, o Wi-Fi 5. Ele ainda tem suporte a dual band, operando em frequências 2.4 GHz e 5 GHz. Assim, ele oferece melhor desempenho em qualquer situação. Para uma cobertura mais ampla, ele vai usar o 2.4 GHz e para o alcance mais curto, o 5 GHz, que é recomendado para streamer, gamers ou, se você estiver fazendo um download e quiser baixar alguma coisa com mais velocidade, vale a pena você ficar mais próximo do roteador e utilizar o 5 GHz. Vale a pena citar que o AX2 consegue identificar automaticamente qual a melhor frequência para determinada situação para alternar e oferecer a melhor experiência. Bom, agora vocês estão vendo alguns exemplos, né? Nesse caso, eu fui jogar CSGO, coloquei lá para atualizar e foi realmente muito estável, né? O download ficou fixado em uma quantidade de megabytes por segundo. Isso vai variar com a velocidade do seu plano contratado de internet, mas o meu, vocês viram, ficou super estável. A gente não teve quedas, a gente não teve nada do tipo. Ficou simplesmente estável. Isso ajudou a ser bem mais rápido e que eu já conseguisse jogar. O ping também ficou bem baixo, que me ajudou a ter mais precisão e jogar com mais qualidade. Meu, esquece ficar nervoso quando você está jogando com uma boa conexão e um bom roteador para fazer isso para você. E como aqui no estúdio a gente tem vários dispositivos conectados à nossa rede, o Wi-Fi 6 veio para melhorar nesse quesito. A Huawei já implementou a novidade no AX2, que inclusive tem a função Mesh, que funciona por meio do HarmonOS Mesh Plus. O Mesh funciona da seguinte forma, eu vou explicar para vocês desenhado aqui para a gente entender melhor como é que funciona. Bom, pessoal, então eu vou desenhar aqui para vocês. Eu peguei uma planta qualquer de uma casa e vamos supor que você tenha o seu roteador no seu quarto ou na onde ficaria um PC gamer, alguma coisa. Vamos supor que o roteador 1 está aqui. Você tem o seu roteador Huawei AX2 aqui. E ele consegue ter um sinal mais ou menos desse tamanho. Essa parte da casa, geralmente você teria que puxar um cabo, você teria que colocar um repetidor aqui que pegaria o sinal que ele consegue e dividir. Meu, esquece isso. Se você colocar outro roteador com a tecnologia Mesh, você poderia colocar mais ou menos aqui, sei lá, na sala, no, na TV, para você usar, enfim, sua Smart TV já conectada à internet. Ele basicamente vai pegar o sinal que está aqui, se conectar ao outro roteador, vai pegar esse sinal e vai fazer isso aqui, ó. Ele vai criar mais uma bolha de distribuição Wi-Fi, ou seja, você vai pegar basicamente a sua casa inteira, né? Na frequência dessas 4 antenas aqui, eu teria que fazer um ciclo na mesa inteira, né? Mas eu acho que já deu para vocês entenderem como funciona a rede Mesh. Ele vai se unir ao roteador ficando na mesma rede. Ele não cria uma conexão nova, ele usa a mesma rede. Isso é bem diferente do repetidor, né? Que ele vai gerar uma nova rede, o repetidor. E esse não, ele vai simplesmente ampliar o seu sinal, conseguindo gerar uma rede única de sinal muito forte para alcançar todos os cômodos da casa. Ou seja, em uma casa muito grande, ele pode ser uma boa opção. Ou em um lugar que você precisa de conexões boas em todos os cômodos, isso aqui vai te ajudar demais, sem desafastar um monte de fio pela sua casa. Além disso, como eu citei no começo, ele tem 3 conexões WAN e LAN, que se adaptam automaticamente a cada cabo. Então você colocou aqui, ele já vai identificar e fazer a conexão. E o AX2 ainda tem uma função bem legal, que no aplicativo ele tem o controle de pais, que você pode configurar através do aplicativo. Ele ainda mostra todos os dispositivos conectados e outras funções. Ainda sobre o controle de pais, você pode configurar a rede para limitar acesso a sites que você definir. Então você não quer que seu filho acesse aquele site ou alguém não acesse, você consegue definir tudo isso pelo aplicativo ou limitar acesso a certos dispositivos com horários também e criar redes para convidados, como eu mostrei para vocês no começo. É bem fácil de configurar, como eu mostrei para vocês no começo do vídeo, bem prático, bem simples mesmo, meu, não tem segredo nenhum. E para você ter uma conexão excelente, um sinal bem forte
estável, que é muito, muito importante, com design moderno, minimalista, que particularmente eu gostei bastante e já estou pensando em comprar mais alguns, porque aqui no estúdio é bem grande, e deixar tudo conectado à rede mesh, como a gente já usa aqui, faz muita diferença, mesmo sem necessidade de passar muito cabo, dependendo do cômodo que você tá. Isso aqui quebra um galho gigantesco e vai te ajudar muito. Então, se você se interessar por esse roteador Huawei AX2, o link vai estar aí na descrição. Deixa o like também, se inscreve no canal, comenta o que você achou. E é isso aí, galera. Valeu!